Para gente, cooperar é a chave de tudo. É ter visão de mundo, compromisso com as pessoas e com o desenvolvimento do país. É fazer juntos produtos de alta qualidade que melhoram a vida e a alimentação de todos. Copacol coopera. Coopera. Com uma alimentação leve e saborosa. Coopera com praticidade no dia a dia. Coopera com o desenvolvimento do produtor local. Coopera com um mundo mais ético e transparente. Coopera com o desenvolvimento social e ambiental. Coopera com relações mais justas e humanas. Coopera com respeito às diferenças. Coopera sempre. Boa noite, cooperados, cooperadas, familiares e a todos que estão conectados na segunda live de Psicultura feita pela Copacó. Como todos vocês sabem. Esse é o momento para aprendermos ainda mais sobre a nossa atividade, compartilhando experiências, esclarecer as principais dúvidas de todos que estão nos acompanhando. Bom, antes de mais nada, alguns não me conhecem, eu sou o Nestor, eu sou o gestor da área de integração de psicultura da CUPACOL e estarei como mediador da live de hoje. Vocês estão vendo nesse momento como o agronegócio é importante para o país. Além de levar comida para todo mundo. O nosso setor vem garantindo renda e emprego, não é? Com o passar dos anos, o campo se desenvolveu, gerou mais oportunidades aos agricultores. Aqui na Copacol, o exemplo claro disso é a nossa atividade. É nesse momento mais difícil que vemos como a força da cooperativa dá segurança aos nossos cooperados, não é? A região vem enfrentando anomalias climáticas desde 2018, provocado por uma forte estiagem em consequência, despertou, despertou o que? A necessidade de encontrar alternativas de produção com menor utilização de água. Novas tecnologias para mitigar os efeitos do estresse hídrico, decorrentes de irregularidades no regime de chuvas, né? é preciso adotar estratégias de manejo que otimizem o uso desse recurso. Bom, o papo será de 40 minutos para destacar a importância dos níveis adequados de alcalinidade e garantir melhor performance. É importante destacar que falar de alcalinidade é algo bastante antigo, gente. É depois que nós nos juntamos, pesquisadores, técnicos do campo, e vocês, senhores produtores, nós encontramos o elo que faltava na nossa atividade. Nós vamos demonstrar aqui experiências e testes que fizemos com a correção de solo e água. E que comprova a importância de manter os níveis mínimos de alcalinado na água. Vocês podem ficar bem à vontade, gente, para comentar, fazer suas perguntas no chat. A gente responde a todos durante a live. E caso algumas não deem tempo, também serão esclarecidas no nosso programa de rádio, Estação Cupacol, transmitido diariamente. E após essa abertura, aqui comigo está o nosso convidado especial, o senhor. Professor José Luiz Pedreira Mourinho é doutor em aquicultura pela Universidade Federal de Santa Catarina. É, ele atua nas áreas de recursos pesqueiros e engenharia de pesca com ênfase em piscicultura. Em 2019, acho que os senhores lembram, Bolinhas esteve conosco no ITAW Tech Tilap, onde ele retorna de uma forma um pouco diferente, né, Mourinho, para compartilhar as experiências que vão ajudar a todos. Em melhorar os resultados na atividade. Boa noite, Mourinho, obrigado pela sua participação. A palavra está contigo, meu amigo. Obrigado, Nestor, boa noite, muito bom revê-lo. Agora estamos nos revendo à distância, né? por, por, por webcam, esse modelo novo de apresentações. Boa noite, cooperados, tudo bom com vocês? Boa noite, produtores, boa noite, família dos produtores, os colegas de atividade. É, já deixo aqui de início um grande abraço a todos e obrigado pela palavra Nestor é, pessoal é, eu estou aqui representando a Universidade Federal de Santa Catarina e como o Nestor colocou para vocês agora no começo nós vamos falar um pouquinho sobre a alcalinidade né o, o título ele foi pensando nesse elo porque a gente sabe que a aquicultura ela funciona com um conjunto de informações um conjunto de dados e um conjunto de técnicas que fazem a gente produzir os peixes. Qualidade de água, nós vamos ter, como teve passar é, na live passada da Copacol, teve é, informações a respeito do oxigênio, a gente sabe que tem a ver com pH, com amônia, com nitrito, com todos os parâmetros que os técnicos e extensionistas fazem um trabalho ótimo com vocês, fazendo essa, essa parte de monitoramento e essa assessoria. Então hoje a gente vai bater um papo sobre a alcalinidade e o porquê é importante ela para estabilizar os viveiros de cultivo, tá? Então, dando início à nossa apresentação, é... vamos falar como produzir o peixe e a sua relação com a alcalinidade, tá certo? Então, já de, de início, né? O pessoal pediu uma foto minha apresentando lá no Tecnotilápia, né? Juliana, Nestor me mandaram a foto e eu já coloquei esse balãozinho. Quem de vocês lembra? Aquela primeira pergunta que eu falei para vocês. Quem de vocês tem problema com material orgânico? Eu lembro que o salão todo levantou a mão. Na sequência, eu perguntei, quantos de vocês fazem análise de solo, mas não teve uma mão levantada, o pessoal se olhou, coçou. Olha, eu faço das outras atividades da minha propriedade, mas eu não faço do análise de solo do meu viveiro. Eu fazia não sei quantos anos atrás, então teve algumas diferenças de resposta. Então, é... Teve uma série de implementações que os técnicos fizeram junto com vocês e que foram muito legais. Essa parte de monitoramento, de análise de solo, tal. O que, que a gente viu? Que tinham propriedades com muito material orgânico, propriedades com nem tanto material orgânico. Tinha diferenças entre as propriedades de cada um de vocês, as monitoradas principalmente, tá? É uma outra constatação que a gente viu que tinha solo da propriedade de vocês que já tinha bastante saturação de bases. O que, que quer dizer isso? O cálcio, o magnésio, o potássio, o sódio, tudo que estava presente lá no solo, né? ele dá essas bases trocáveis que a gente chama. Então, em algumas propriedades, não adiantaria mais a gente estar tá trabalhando, querendo aumentar toda aquela alcalinidade da corrida, né, fertilizando o, o solo, né, ou corrigindo aquele pH do solo lá no início, porque a saturação de bases já estava elevada. Mesmo com algum pouco do material orgânico, né, que tá pequenininho a letra, mas é, nessa, nesse, nessa análise de solo tá aí, é, ele estava com um material orgânico de 7%, que já é alto, né. Só que é um solo de uma propriedade com altos índices de sobrevivência, ganho de peso, tudo ok, com qualidade de água super boa. Então a gente fala, tá, mas se tá muito alto, o que que tá acontecendo? A demanda de degradação microbiológica lá no fundo também ela é alta. Então, essa degradação, e eu vou bater esse papo com vocês aqui hoje: vocês vão ver que a degradação de material orgânico ela faz produzir acidez. Para corrigir a acidez, tem consumo de alcalinidade. Então, para manter o sistema é, estável, a gente tem que ir corrigindo para manter aquela alcalinidade da água super funcional. Então, se vocês olharem aqui mais ou menos né, a, a, algumas análises de solo, o que, que vocês vão ver? Que algumas saturações de base de algumas propriedades está super elevadas, 85%. Não tem que corrigir né, a alcalinidade ou corrigir ali aquele solo dessa propriedade. Mas tem propriedades né, com um valor ali na, naqueles gráficos ali do meio, né, aquelas coluninhas do meio que está com 51%. Então, essa é uma propriedade bem possível que a gente tenha que corrigir o solo na largada do cultivo, que a gente tem que corrigir a alcalinidade durante o cultivo. Então a gente tem essa diferença, né? Então foi passada essa régua aqui ao torno do, do 75%, né? essa linha vermelha, como vocês podem observar, que tem propriedades que não tem necessidade de corrigir, mas tem outras que têm. Né? Então a gente vai discutir um pouco sobre isso. E aí vem aquela pergunta. Eu vi uma vez numa banca de, de, de doutorado, a pessoa perguntou, tá, mas o que é o pH? E o rapaz do doutorado se coçou, é um, não lembro, é acidez? Não. Como é que é a fórmula disso, né? que que é? Ah, é um sobre log, né, do hidrogênio, é a concentração de hidrogênio. Opa, e aí eu faço a pergunta para vocês. O que é alcalinidade? Todo mundo sabe o que é a alcalinidade? Então, é, a alcalinidade é aquele líquido que corresponde à soma das bases tituláveis, presentes para neutralizar os cátions de hidrogênio, então é um poder neutralizante aí do hidrogênio. Então, ela depende da presença dos bicarbonatos, dos carbonatos, das hidroxilas, dos fosfatos, dos silicatos. No entanto, os carbonatos e os bicarbonatos são responsáveis, então, praticamente por toda a qualidade da água. Esse parâmetro, ele varia, né, quase zero a 500 miligramas, e então... Em resumo, ela vai determinar o poder tampão da água, gente. E esse poder tampão faz com que o nosso tanque esteja estável. Então, vai aumentar a estabilidade para as algas, para as bactérias de fundo, para a degradação do material orgânico, para a produção de peixe, para a manutenção de vários parâmetros. Né? Então, outra pergunta: o que é nitrificação? Aí todo mundo, opa, o que é nitrificação? É quando a gente converte a amônia, né? A nitrato, né, então a gente vai ter aí amônia nitrito, nitrito nitrato, né, então esse é o processo de nitrificação. Como foi falado na live passada, o oxigênio ele é super importante, então se eu olhar essa tabelinha que eu coloquei para vocês nessa apresentação, é, dê uma olhada ali, quando a gente está com oxigênio em torno de um, né, ou seja, eu, eu marquei, né, um de ligar meus não, não entrou a chamada dos meus aeradores no momento certo meu oxigênio estava abaixo de um que que vai acontecer tem um problema só de oxigênio não eu vou começar a acumular nitrito no viveiro por quê porque com um já tem acúmulo de nitrito de 1 a 2 eu também tenho acúmulo de nitrito tá então quais são o, o, o valor de oxigênio que eu tenho que ter durante meu dia inteiro a noite toda de oxigênio para produzir meu peixe Bonitinho para acontecer não ter acúmulo de amônia, não ter acúmulo de nitrito, eu tenho que ter oxigênio, né? Esse, como disse um colega da nossa instituição, Vinateia, que dá umas aulas muito boas de qualidade de água, é a praia dele, literalmente. É, ele fala: o principal parâmetro de qualidade de água é oxigênio, o segundo, oxigênio, o terceiro, oxigênio, e aí o quarto ou o quinto pode ser amônia, nitrito. Mas é isso que a gente tem que focar. Sem oxigênio, eu tenho acúmulo desses compostos nitrogenados, não tenho degradação de material orgânico na via metabólica correta, tenho consumo demasiado de alcalinidade, e aí começam a aparecer as doenças no nosso cultivo. tá? É, então, olha esses outros valores que eu coloquei nessa tabelinha para vocês observarem: como é importante ter em torno de 3 a 4% de oxigênio no nosso cultivo. Eu sei que é um parâmetro difícil de lutar, principalmente na, na parte final, né, é, da engorda, mas é um parâmetro que a gente tem que conseguir para não ter acúmulo de nitrito, principalmente, para não ter acúmulo de amônia, tá? Quando começa a acontecer de a gente ter acúmulo desses compostos, amônia, nitrito, porque eu tive problemas de oxigênio, né? O que, que começa a acontecer? Havia o pH vai começar a ficar mais ácido. Quanto mais ácido tiver o nosso pH, mais inibição a gente vai ter da nitrificação. Ou seja, a ter a degradação ali vai gerar uma acidificação que vai inibir mais ainda a transformação desse nitrito para nitrato ou mesmo da amônia para o um nitrito. A gente teve alguns casos ano passado que quando eu visitei certas propriedades, a gente tinha diagnóstico de ácido nitroso, que só se forma quando existe o pH abaixo de 4,5. Então, tinha propriedades que de manhã, né, desculpa, final do dia, estava com um pH de 5. 4,5. Né, então, o que quer dizer isso? Uma acidez muito grande consome muita alcalinidade, fica mais instável a produção. tá Então, se a gente relacionar. O pH com baixa alcalinidade, ou seja, de 25 miligramas para baixo, a gente tem muita variação de pH. Nas variações mais baixas de pH, a gente vai ter acúmulo de compostos nitrogenados, né? Então a gente vai começar a ter muita variação. As algas não é, aceitam isso bem. Então a gente começa a perder a homeostase do nosso cultivo, tá? É, e para neutralizar essa acidez, quem que a gente precisa ter a alcalinidade? Teve exemplos, é, onde a gente viu no nosso laboratório, que por mais que eu não tivesse amônia presente na água, eu tinha nitrito. Por quê? As bactérias que oxidam, as oxidadoras de nitrito, elas são as mais dependentes tá, é, de uma alcalinidade maior. Então, quando eu estava abaixo de, de 25mg, a minha alcalinidade, eu tinha picos gigantes de nitrito. E quanto mais eu tinha alcalinidade, eu não tinha nenhum dos dois. Então, o que, que a gente tem que entender? Que até para ocorrer a nitrificação de forma adequada, eu preciso ter valores neutros de pH. Eu preciso ter 2,3, como mínimo, estourando de oxigênio. O ideal é 3 a 4. Então, oxigênio e pH são necessários para a gente não ter acúmulo de amônio e nitrito, principalmente nessa época que falta água para renovar. Tá certo? O que, que é o ciclo do nitrogênio? A gente tem ali morte das algas, excreta dos animais, sobra de alimento dos animais. Ourinho! A gente pis... Opa, pode falar, Nestor? um ponto aí que a audiência aí tá, tá, tá nos perguntando aí, tá? Só, só te ver. interrompendo antes que você vai falar do nitrogênio e tal. Tem uma pergunta aqui relacionada ao oxigênio, tá? Então, é, até só um agradecimento às participações na live aí, o pessoal tá dizendo boa noite, né? É, hashtag Copacol, família assistindo, enfim, vários comentários aqui. Central, Braganei, Corbelia, é, a Cafelândia, Nova Aurora, Jesuítas, enfim, o pessoal da, da região está nos assistindo, tá? É, aqui Não, tem uma boa. pergunta aqui do Eliezer Scherpinski. É, Eliezer, tudo jóia? É, Eliezer, ele pergunta, boa noite. <laughs> isso, o Eliezer pergunta o seguinte, mesmo com oxigênio alto, Pode ocorrer a alta de nitrito e amônia, Mourinho? Sim, podem ocorrer. Não quer dizer que sem. É, lembrando, a gente a gente tem que lembrar que a agricultura é como se fosse uma coisa holística, né? Então a gente não pode deixar, por exemplo, com baixa alcalinidade, mesmo com oxigênio alto, você pode ter amônia e nitrito. Lembrando que a gente está com uma densidade de peixe elevada no nosso sistema de cultivo né? o arraçoamento. Então todos os processos têm que estar acontecendo das algas, da degradação do material orgânico, tudo isso. Então é, é todo o um conjunto de fatores. Quando a gente vai fazer um diagnóstico na propriedade, Elísa, a gente pergunta como é que está o oxigênio? fala, ok, tá, eu tiro ele da minha lista. Aí eu pergunto e o pH? Aí você vai me responder. Aí ah, eu vou tirar da lista. Aí como é que está a amônia? Tá ok. E o meu nitrito? Tá alto. Aí eu falo opa. O que que tá alto? Como é que tá a tua contagem de algas? Aí eu olho lá, vou lá no microscópio, né? O técnico vai lá, olha lá. Opa, tá OK. Transparência tá OK. E a alcalinidade como está? Aí você fala para mim, tá em 18. Aí eu vou dizer, opa, temos que corrigir primeiro a alcalinidade para mim continuando meu diagnóstico, é igual o médico faz. Você tá com dor de cabeça? Você tá com dor de garganta? Que que você tá sentindo? E ele vai por exclusão Tirando todas as enfermidades que poderiam ser, que causam aquilo, até chegar no sintoma né, específico da doença. É igualzinho na aquicultura. Então a gente tem que sempre pensar em todas essas hipóteses, Eliezer. Beleza, Mourinho. Obrigado. Valeu. Muito obrigado. Então, é, entrando aí no, no ciclo do nitrogênio. É, a gente tem que lembrar que a nitrificação também é dependente disso. Quando eu falo AOB, são oxidadoras de amônio, quando eu falo NOB, são oxidadoras de nitrito. Então cada uma tem uma exigência de oxigênio, de pH. Teve uma pessoa que me perguntou uma vez, mas em pH 6? Tá? É, tem muita diferença? Eu falo, tem. Existe redução. Em dados de literatura e na prática também, de até 60% da redução da, do processo de nitrificação. Tudo isso, mas é só um grau de pH. Eu falo: não, gente, não é um grau de pH. São 10 vezes mais ácido da água. Lembrando, quando a gente fala do pH 6 para o pH 7, a diferença é que o pH 6 ele é 10, ele tem 10 vezes mais concentração de hidrogênio do que o pH 7. Então, isso é, é, é bastante para inibir a bactéria. Essas bactérias é, é que degradam, gente, o, o nitrogênio, a amônia, elas produzem enzimas para fazer essa degradação. E elas só vão produzir essas enzimas quando tiverem oxigênio, quando tiver o, matéria, o, o que degradar, quando o pH estiver correto e tiver alcalinidade. Porque se não tem alcalinidade, a bactéria vai falar: para que, que eu vou produzir uma enzima que vai gerar acidez? Se na água eu não tenho carbonato suficiente para neutralizar a acidez, eu vou gerar uma condição que vai me matar. Então, a bactéria ela entende isso e não vai produzir os compostos que ela tem que produzir. Né? É, o ciclo do carbono, ele também é dependente. As bactérias heterotróficas que são as que degradam o material orgânico, gente, ela faz a seguinte condição. Para degradar o material orgânico, ela tem que ter oxigênio. Para ter oxigênio... Ela também tem que degradar ali, ela vai produzir, na degradação do material orgânico, ela vai produzir acidez. Então ela também precisa ter, saber que está no meio aquela questão né, do, do, do dos carbonatos, para neutralizar a acidez que ela vai gerar, senão ela vai gerar um próprio meio que acaba não propiciando a produção das enzimas de degradação de material orgânico. Tá certo? Lembrando, quando a gente coloca uma ração na água, Daquele nitrogênio, o peixe vai manter no corpo dele 35%. 70%, 75% vai ser excretado para o meio ambiente. Então, quem tem que dar conta desse nitrogênio? As nitrificantes, as microalgas. Tá? Então, ó, ó, olha só um resuminho aí um pouco do carbono. O carbono que a gente está colocando em forma de ração na água, tá? Ele está ali com 15,17 gramas. Para degradar esse carbono, eu vou consumir quase 4 gramas de alcalinidade. E vou consumir oxigênio para acontecer esse processo. tá? Isso na via autotrófica. No autotrófico, que seria pelas nitrificantes, eu vou ter mais consumo ainda de alcalinidade e mais consumo também né, de oxigênio ali. Só que ele é mais eficiente. Por quê? Porque eu não vou gerar um lodo bacteriano, como vou gerar no heterotrófico. Eu vou gerar muito menos. Eu vou gerar menos CO2. Se eu gero menos CO2, eu vou gerar menos acidificação. Tá? Então, já me pus no balãozinho ali de novo. Né? Por que é importante, então, a qualidade no sistema? Perguntando para vocês. Por quê? Ele é o sistema de tamponamento, gente. Então, para degradar a amônia, então olha essa fórmula é, que a gente vai ter aqui, tá? É, essa fórmula. Deixa eu ver se eu consigo colocar um, um, uma, um apontador laser aqui. Ó, isso. Olhem essa fórmula, que legal. Para cada para degradar a amônia, eu preciso de oxigênio, tá certo? Para neutralizar a acidez que foi gerado, eu preciso de quem? De carbonato. Tá certo? E por aí vai. Então, o sistema de tamponamento tá, de carbonato, ou mesmo do CO2 que foi gerado, eu vou precisar então de quê? Para cada 18g, 18 gramas, 18. para degradar, oxidar, né? 18 gramas de amônia, eu preciso de 100 gramas de, de carbonato para conseguir neutralizar isso. Então, quanto mais eu não coloco uma alcalinidade alta no meu viveiro, mais eu vou deixando que o sistema fique instável e eu perco estabilidade do meu sistema. De novo, por que é importante a alcalinidade? E aí, de novo a pergunta. Então, olha aqueles dados ali em cima, naquele círculo de cima. Tá? O que, que a gente tem? Olha esses pHs estáveis. E olha os valores de alcalinidade do sistema ali. 30, 31, 24, 9. Olha a relação da alcalinidade com a degradação de material orgânico. Quero dizer que com mais alcalinidade, eu consigo ter menos material orgânico, porque os processos ficam mais estáveis. As bactérias têm. Mais motivação para degradar aquele material orgânico, porque ela tem o carbonato ao lado dela para neutralizar aquela relação de acidez. Então eu consigo ter diminuição também de ajuda a degradar material orgânico, eu mantendo a alcalinidade elevada. Tá ok? Porinho? Pode falar, meu querido. Vai a intervenção aqui. É, uh, aqui tem o Eliezer que faz mais uns comentários eu acho que aí a resposta veio aí dentro da, da, da tua fala agora. O oxigênio dele, ele fala aqui que é top, mas meu pH é muito baixo. Então, o muito baixo dele deve ter uma relação com a vossa apresentação aqui, né? É, e mesmo assim, ele jogando bastante cal durante o lote, né? É, pelo que eu é, conheço, imagino, ele tem uma estabilidade de, de amônio e nitrito, né? É, talvez não a níveis estão chegam a ser tóxicos, né? Porque o peixe acaba se desempenhando bem. É, e ele pergunta assim: é, é, Ok, a degradação vai acontecer? Me parece que a resposta sua estava nesse, a resposta estava nesse slide. É isso? É isso exatamente. A resposta estava nesse slide. É, aliás, era o seguinte: é, Vamos imaginar a tua propriedade. É, você está com oxigênio mantido, ok? Tá ok. Meu pH tá ficando baixo. Então o que, que a gente tem que ver? Como é que está o teu solo da tua propriedade? Lembra? Vai, vai ser tudo por diagnóstico de exclusão, né? A gente está com soma de base elevada na so, no, no teu solo lá? A gente tem bastante corretivo no teu solo? Como é que está essa questão da, da acidificação, né? Do teu do, do teu solo pós despesca? E na hora da largada estamos usando carbonato? Estamos fazendo essa essa correção aí, essa calagem do teu viveiro no início? Depois, de acordo com o que você entra de alimento, pode ser que o que a gente está entrando, mesmo durante o cultivo com essa correção de alcalinidade, pode ser que ela não está sendo suficiente para conseguir manter o pH alto. Então, talvez, ah, em vez de corrigir uma vez por semana, você vai ter que corrigir três. Talvez, em algumas situações, devido à densidade e, e o manejo que você faz, você vai ter que corrigir mais vezes. E talvez, além de fazer tudo isso, você vai ter que adicionar bactérias biorremediadoras no fundo. Então, de acordo com a densidade que a gente vai aumentando, a nossa intensificação de produção, a gente vai colocando mais parâmetros para monitorear. E além de monitorear, a gente vai colocando mais é, produtos que a gente vai ter que adicionar para manter o nosso sistema estável. Tá? Perfeito. Então. Aí a gente pergunta, né? Qual é a calinidade mínima que eu tenho que ter na minha propriedade? Vou dar um exemplo desse trabalho que eu achei ele ontem, até da figura foi muito interessante. Eram reatores, tá? Em escala laboratorial, assim, reatores fortes com as bactérias nitrificantes de, que estavam presentes ali, tá? É, precisava ter até remoção desses reatores do nitrogênio quando ele tinha que ter desnitrificação, outros grupos bacterianos e etc. Por quê? Porque aqueles primeiros grupos bacterianos autotróficos não tinham alcalinidade mínima. Que conclusão que eles chegaram? Que eles trabalhando com alcalinidades acima de 75 miligramas de carbonato, tá? nesse caso por litro, era o mínimo que eles tinham. Imaginem vocês, que vocês não estão em reatores, vocês estão com a propriedade, um metro e meio de profundidade, oxigênio é menor, etc, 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 etc. É, manter valores ao redor de 70, 80, 90, 130, 110, é super importante para ocorrer é, essas degradações, tá? Quando eu, eu falei com Arley, Juliana, com Nestor, e eles me pediram, Zé, vamos falar de alcalinidade, vamos aprofundar o tema. Eu fiquei um pouco receoso de entrar em algumas questões de bioquímicas, né? Mas eu falei para eles: olha, vamos fazer assim. Vou explicar, não exatamente tão matemático, mas vou ser bem claro. Quem são os, os organismos autotróficos que a gente tem ali no, no tanque de cultivo? Tem os quimioautotróficos e os, e os é, fotoautotróficos alguns autotróficos vamos falar das nitrificantes para degradar né é, basicamente é, esse 1 grama aí né, de de amônia reparem aqui a gente tem esses consumos como eu falei anteriormente a gente tem uma estequiometria então para degradar um grama de amônio, tá é, eu vou estar tá produzindo ali Carbono, vou estar desculpa, consumindo é, dióxido de carbono, alcalinidade, nesses autotróficos. Então, o que, que eu vou ter ali? Geração né, de, de pouca quantidade de sólidos voláteis, ou seja, eu vou gerar menos material orgânico, mas eu vou ter ali também alguma condição de produção tá, de oxigênio. Deixa eu ver se é isso aqui. Esses são os fotoautotróficos. Quem é o fotoautotrófico, gente? As algas. Tá? Então, para mim manter o sistema estável, reparem, as algas fazem fotossíntese. Então, elas vão consumir CO2 e vão produzir oxigênio. Tá certo? Vão gerar pouca biomassa e vão consumir alcalinidade. Então, até as algas consomem alcalinidade. Já as nitrificantes, reparem, elas não estão gerando tanto né, carbono em biomassa, não estão gerando sólidos, mas elas estão gerando consumo de oxigênio que foi produzido pelas algas e ela vai consumir mais alcalinidade. Então, todos os micro presentes nos nossos viveiros de cultivo consomem é, alcalinidade, mas se o sistema fosse todo autotrófico. Seja pelas nitrificantes, ou as oxidadoras de amônia, ou seja pelas algas, a gente quase não teria muito problema. O problema é que as grandes consumidoras de oxigênio são as heterotróficas. Quem são as heterotróficas? Que vão degradar aquele carbono que veio da ração, tá ok? E vão produzir sólidos no fundo do viveiro, gerando uma produção gigantesca de CO2. E um consumo também de alcalinidade. Então, reparem, todos esses daí estão balizados para um gramo de amônio, tá? Para degradar. Então, a relação dessas fórmulas aqui todas quer dizer o quê? Que para degradar o nitrogênio, eu gero acidez. E olha que legal, quando eu olho para essa fórmula aqui e eu falo relação de equilíbrio com vocês. O que, que eu estou dizendo? Que quando eu coloco o carbonato no jogo dessas fórmulas matemáticas aqui, químicas, eu não vou estar tá gerando acidez, eu vou estar tá gerando CO2, porque eu gerei água na reação. Então, o sistema ele fica mais estável, eu tenho menos picos de produção é, de acidificação na água. E por, essa, por esse controle todo, eu consigo deixar a fórmula mais estável. Né? Então, eu, eu consigo ter neutralização quando se degrada tá? é, a amônia pela via fototrófica, quando se degrada o nitrogênio pela via autotrófica, e quando se degrada o carbono pela via heterotrófica. Então, a alcalinidade ela serve para balizar tudo isso. Se eu pegar um exemplo de vocês e colocar numa conta que um quilo de alimento com 35% de proteína bruta, tá? E coloco 50 gramas de amônia nessas fórmulas matemáticas todinhas, o que que eu vou ter? Certo? Olha a relação que eu tenho na heterotrofia, tá? E a relação que eu tenho na autotrofia. Então, eu vou gerar muito mais acidificação tá pela via heterotrófica e vou gerar menos acidificação pela via autotrófica. A heterotrófica ela consome 4, a autotrófica 7. Mas em compensação, se eu não tenho oxigênio, nenhuma das reações acontece. E o que fortalece isso? Por isso que vocês tiveram a primeira live com a importância do oxigênio. Sem oxigênio, não vai ter essa degradação toda de compostos tá? nitrogenados e do material orgânico no viveiro. Tá ok? O que, que é isso é importante? Voltando, eu sou um professor que dou disciplinas de patologia, de prevenção. Quanto mais a gente tiver um ambiente estável, eu não tenho enfermidades. Porque o hospedeiro vai estar tá forte, o ambiente vai estar tá forte. Podemos ter de vez em quando algum patógeno, podemos, podemos ter de vez em quando alguma cianobactéria, podemos. Podemos ter às vezes surtos de nitrito, picos de nitrito, podemos. Só que vão ser menores as quantidades de, de picos desses problemas e o problema vai ser menor. Podemos ter um dia de amônia, dois dias de amônia alta, mas no terceiro vai estar tá corrigido mais rápido. E talvez, se não tivesse uma qualidade elevada, demoraria uma semana para resolver o problema e o peixe não cresceria na velocidade adequada para atingir as metas de produção. tá? Então, a gente entra com aplicações de calcário, que seja em fundo, com cal em água, cada um tem uma função. Quais são as funções desses carbonatos que a gente fala tanto? Aumentar o pH da água, aumentar o pH do solo. Para ter menos problema de acidificação. Aumenta então com essas aplicações a alcalinidade e a dureza. Melhora a potência buffer de água, ou seja, o poder tampão. Acelera a degradação de material orgânico. Tá certo? Clarifica um pouco a água. Eu posso utilizar quando eu tiver um surto muito forte de alguma enfermidade é, o hidróxido ou a cal. Né, para fazer uma desinfecção pós-manejo. Mas o mais importante que eu quero dizer para vocês nesse momento de falta de água é que ele ajuda a manter níveis adequados de amônia e de nitrito mais baixos e mais estáveis, da estabilidade. Então, quimicamente falando, os carbonatos, seja o carbonato, a cal e a cal hidratada, elas reagem com a acidez liberando cálcio tá? e formando água, em alguns casos, CO2. Tá? Eles também servem para melhorar, então, a alcalinidade, onde a gente vai reagir isso com o CO2 presente devido à degradação de material orgânico pela respiração e pela né, nitrificação para gerar carbonatos que vão ser medidos na água de vocês. Okay. É, mas aí, qual que eu uso? Quanto que eu uso? Como eu uso isso? Então a gente tem aí aquela cal agrícola, né? Com, carbono, com, com, com carbonatos, né? Ourinho! É. Oi, pode falar. Te chamar de novo um pouquinho aqui. É, manda é, ver. Então vamos lá, agradecer a audiência. É o Eliezer ter... de novo? É, o Eliezer, o Eliezer tá, também está fazendo uma, uma fala, mas tem outras pessoas. Show de bola, Eliezer. É, <laughs> manda ver, tá... manda ver. Nessas horas que a gente não pode ficar canhado, né, gente? Vamos lá. Isso tá aí. Então, assim, bastante boa noite, agradecendo, o Sr. falou muito, muito bom, outras pessoas também participando, enfim. Aqui o Eliezer falou seguinte assim, dureza da minha água, com duas gotas já fica rosa, Então, talvez a sugestão para o seria, como você falou, fazer um trabalho com análise de solo e a gente partir dali, talvez com uma uma estruturação de solo e depois avaliando um pouquinho melhor a questão do cal. Eu, Rafael, vou a vou Koski, mas como fazer para subir a alcalinidade do tanque? Me parece que até dentro da vossa da apresentação agora, você falando da cal e da calagem, ele já, já acho que a resposta está ok, né? E o Juliano falando o seguinte, afirmando, né? Os nossos tanques estão com a alcalinidade em média 100 ppm. Juliano, obrigado. Juliano Becker, e é, isto. então acho que é, parabéns, né? Porque vem com níveis muito satisfatórios. Então acho que é só alguns comentários agora. Amorinho, obrigado, show de bola, Nestor. Muito obrigado, gente. Obrigado por participar, por perguntar. Quanto mais perguntas, essa é a profissão de professor. A gente fica mais feliz, tá? É, é isso. A gente precisa ter todos os parâmetros adequados para mostrar o quão bem nós produzimos. Então não é só falar da conversão alimentar, do ganho de peso, da sobrevivência. É estar tá sabendo quanto que tem de alcalinidade, quanto tem de pH, quanto tem de amônia, quanto tem né, saber todos os parâmetros. né? é isso que faz o, a, a seriedade da produção é, ser o exemplo que é da Copacol, tá? É, quando eu penso em correção de alcalinidade, tá? A gente e, e de pH de início, né, de solo, a gente pensa no calcário dolomítico, na cal agrícola lá no início. Quando eu penso em corrigir é, a alcalinidade, fazer desinfecção forte lá também no solo, eu uso a cal virgem, a cal hidratada, que ela reage com aquele solo úmido, joga o pH lá para nove, nove e meio e acaba tendo aquele poder de desinfecção. Só que uma estratégia já utilizada para mais de 15 anos, isso eu afirmo para vocês no cultivo de camarão, por exemplo. Tá? É muito empregada, é até para diminuir blusas ao gás, controle de alcalinidade. É, esses, a cal virgem a cal hidratada, ela reage muito rápido, então ela se perde muito rápido nas reações. Ah, mas eu apliquei hoje, daqui a dois dias já voltou a minha alcalinidade cair bastante. Isso, acontece isso. Por isso que ele acaba sendo com manejos é, de aplicação, geralmente, quando o pH né, é, é de manhã. No pH nas primeiras horas do dia, as aplicações, os técnicos têm passado isso para vocês. Fiquei sabendo que tem muita gente utilizando isso. Vai ter algum, até uns depoimentos muito importantes aí para a gente escutar hoje. É aplicado nos horários da manhã. E essas aplicações elas podem ser seguidas e rotineiras, tá? Principalmente no momento que a gente não tem como renovar água. Não tem água. Então, é, então é, manter a alcalinidade elevada e esses manejos aí que a gente está dizendo adequados vai diminuir a hora de bombeamento, vai manter toda a estabilidade do viveiro é, durante a produção. Então, a gente pode sim aplicar esses produtos na lâmina d'água durante a produção mais rotineiro. Claro que a gente não vai poder aplicar 300 quilos por hectare, porque senão é, a gente vai jogar o pH lá para nove, até os peixes vão morrer. Então, são produtos que eles entram aí de 5 até 30 quilos no máximo por aplicação, nos primeiros horários da manhã, pode ser feito diário, pode ser feito a cada três dias, semanal, né? Então, a gente vai se aplicar muito seguido, a gente não consegue fazer com que, como eles têm poder floculante, a gente não consegue ter estabilidade de alga. Então, geralmente, quando a fazenda, ou geralmente o tanque que precisa mais, vai ser a cada três dias uma aplicação dessas. Né? Então, essas orientações todas, vocês podem procurar aí os meninos extensionistas aí, que eles vão passar muito bem isso para vocês, é, e a gente tem conversado muito a respeito sobre isso. Agora, qual cal usar, aonde usar, é, a gente tem toda uma relação, né, que vocês aí já, já escutaram outros palestrantes algum dia, né, falando sobre isso, que o cal, ele vai variar tamanho de partícula, quanto maior a partícula, menos reativa ela é, tá? É, e o poder neutralizante são esses dois parâmetros que balizam a qualidade da cal tá é, então ah mas eu consegui um baita de uma pressão você analisou o tamanho de partícula e o poder neutralizante né procure os laboratórios procure os nossos extensionistas aí da Copacol que eles vão orientar vocês a respeito desses testes porque não adianta eu comprar o cal mais barato se ele não tem poder neutralizante devido também ao tamanho de partículas etc tá então a gente tem aí é, quanto menores são as partículas, mais eu vou conseguir influenciar na alcalinidade da minha propriedade, tá? É, lembrando, quando a gente tem essa. Estimando esse tamanho de partículas, a gente vai corrigindo a reatividade delas. Então, a gente vai conseguindo saber o quão reativo. Ah, mas para mim vale a pena comprar porque o rapaz lá, amigo meu, não tem problema. Mas o importante é você saber os tamanhos que tem e a reatividade desse material, né? Então, vão ser feitos aí alguns testes, né, de reatividade, onde você vai calcular o teu poder neutralizante da propriedade, né, desse teu cal para poder aplicar isso na propriedade. Então, cada um dos tipos de cal, óxido de cálcio, hidróxido de cálcio, hidróxido de cálcio com magnésio, tem vários produtos no mercado, tá? É, e cada um tem um tipo de poder neutralizante que pode ser utilizado como médio, mas o ideal é saber de cada lugar que a gente está comprando, né, para conseguir fazer uma boa conta, para saber a dosagem. Então, procurem os técnicos, que eles vão orientar vocês muito bem. A exemplo, né, pessoal, o é, que, que a gente tem? A gente tem aí alguns dados muito importantes, é, esse foi um dos dados que o Arley, me passou. Então tem propriedades de vocês zero amônia, quase nitrito zero, com alguns valores de nitrato elevado. Mas olha só para controle da amônia e do nitrito. Esses são dados de produtores conhecidos de vocês, tá? É, a gente tem aí a alcalinidade elevada, tá? Por isso que é importante, tá? Analisando, né, o Arley que me passou os dados. Então são dados muito importantes para manter a estabilidade do cultivo de vocês. Então quando eu penso em fazer todo esse manejo de cal, né, para o viveiro estar tá estável, eu não estou pensando em só falar vamos vender cal e comprar cal, pessoal. A gente está dizendo o quê? Que para ter menos problema com patógeno, para deixar o meu ambiente mais estável, para o nosso hospedeiro, que seria aí o caso a tilápia, crescer feliz e forte com toda a quantidade de alimento que nós estamos colocando, eu tenho que ter alcalinidade para reagir com esse hidrogênio que vai ser gerado para produzir mais CO2, que também vai ser utilizado como fonte de CO2 pelas algas. Ou seja, eu mantenho a calinidade elevado, as algas funcionam melhor, a degradação de material orgânico funciona melhor, acaba que tudo funciona melhor. Como conclusão da apresentação. É... Nestor, como nós estamos com o tempo? Ô, Mourinho, nós estamos esgotando aí, cara, mas tem umas perguntas aí, vou ver se você consegue responder ainda, tá? O chat está tá movimentado aqui. Ok, fica fica comigo aqui na, na, na tela para o pessoal ver a gente conversando. Só para explicar Nestor, esse último trabalhinho que eu coloquei aqui de, de é um trabalho publicado em 2017 pelo grupo da Furg, tá? É, eles avaliaram bicarbonato de sódio, carbonato de sódio, hidróxido de cálcio, tá? Em aquele sistema superintensivo de biofloco na produção de juvenil de tilápia, tá? Até 40 gramas, tá? É, olhem só. Né? a diferença que eles tiveram tá trabalhando com carbonato e hidróxido tá no ganho de peso comparado com o sistema com bicarbonato então é, a sobrevivência olha só o peso final mais elevado então eles tiveram resultados eu só coloquei um exemplo aqui de um dado científico só para ilustrar bem a questão como é importante a gente neutralizar essa acidez Tá? Certo. Manda ver, Nestor. Então vamos, vamos lá. Mourinho, uh, ficou um pouco pequeno, nós não, não conseguimos visualizar a tua, a tua fala em relação ao, ao ganho de peso aí. Se puder só falar o número, aí foi bem superior, se quer dizer? Isso. Tanto do bicarbonato, tá? Como do hidróxido ele foi bem superior, 0,61 gramas, nesse, nesse ensaio né, deles aqui comparando, contra um 0,57, né? Então, olha o que o bicarbonato fez e olha o que o hidróxido fez, tá? Claro que o bicarbonato é muito caro para ser utilizado em, em, em fazenda extensiva, né? Com grande área, né? É, como os casos do, da produção da Copacol, mas reparem que a gente teve estatisticamente muita diferença dos grupos tratados aí com o hidróxido de cálcio, tá? Orion, é, então aqui tá só para relatar um pouquinho a participação da, da galera no chat aqui, é, o Eliezer, ele tem uma pergunta de novo. então para o nitrito, é melhor a calvígeo ou a é hidratada? Eliezer, é, para o nitrito, a resposta sempre vai ser manter a alcalinidade elevada, né? Então, não tem um, vai o outro. O que se tem mais estudos e mais aplicabilidade e que tem dado mais resultado é a cal hidratada, tá? É o que o pessoal tem mais trabalhado é, em termos práticos. É, então, já se tem bastante das dosagens, sabe a sua reação e etc. Dá para fazer a mesma coisa com a, cal, é, com a cal virgem? Dá, mas talvez você tenha que aplicar menos. E tanteando melhor isso junto com os técnicos. E, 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 e o que eu digo para vocês? Essas aplicações, Helésia, o mais importante é não aplicar uma concentração que mude efetivamente o pH do viveiro na hora que você está aplicando, para não dar choque para esses peixes. Então você tem que priorizar o peixe. Então, na hora que você aplicar, você fala: olha, eu consegui aplicar aqueles 5 quilos, 10 quilos, e não mudou o pH da minha água, tal. Conseguir manter ideal, conseguir subir, tudo bem, dá para aplicar ele sem problemas. Mas é, mais estabilidade eu acho que você vai ter assim que, que ajuda a formar mais água na reação e etc. É a cal hidratada, tá bom? Mourinho, tem mais uma pergunta aqui. É, até o Rafael Henrique, ok, ele está dizendo o seguinte: eu vou aumentar a, a qualidade, né? Ok, vou fazer para ir para aumentar a qualidade. A Simone Gomes da Silva. Simone, obrigado pela participação. Eu tenho seis gotas de é alcalidade, mas, mas tem o nitrito da mesma forma. Fazemos a cal hidratada uma vez por semana, mas o nitrito não baixa. Então, ela está é... com uma dificuldade de, de baixar o nitrito? Talvez é, possa ser aqui, morir um pouco daquilo que a gente vem buscando também, falando de ácido nitroso, né? Que é, às vezes, e a, a questão a... é que pH que está esse viveiro de, dela, né? Como é que está a flutuação do pH dela? Na noite, esse pH está variando enquanto, Nestor? Às vezes a gente pode estar detectando no kit que ele não diferencia muito bem o ácido nitroso do, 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 do nitrito ali, certo? É, né? Então Adonante. ele acaba se tiver sendo gerado isso, tá? Pode ser que, que não seja o nitrito. A questão é se tá com nitrito muito alto nas análises dela e esse peixe tá com sangue, né? Aí junto com, com os técnicos, igual a gente fez com o Nilson, né? É aquela vez naquela propriedade. É, não, mas não pode ser que um tanque com 9 de nitrito tenha um peixe super saudável crescendo, comendo, engordando e disparando o crescimento. Fomos lá tirar sangue daquele peixe. E a gente viu que não tinha toxicidade nenhuma aquele material. Quando a gente foi ver na noite nos dados de valores de pH, a gente tinha variações com pH de 5, né? Isso já de dia. Então quer dizer que à noite aquele pH estava mais baixo ainda, né? Vamos, diz o outro. Vamos deixar a bola quicando aí para algumas oportunidades aí, para a gente tá afinando agora ainda mais o processo, né? Perceito, perceito, né? É, perfeito. Então, aqui está o Eduardo, a dona Diva. Ô, dona Diva, tudo bem? Foi muito proveitoso essa troca de informações. Ah, o Eduardo falando boa noite, o Nelson Jasper aqui agradecemos pelas informações, nos ajuda muito, que legal, né, Nelson? Ah, é bom, é, tem, aqui o Rafael está dizendo: tem tanque que dá duas gotas, é o candidato que. Okay o que fazer para melhorar? Então, acho que as respostas já vêm já dentro dessa condição do CAL, né? acho que as respostas na apresentação, acho que respondem. O Irineu aqui, boa noite, excelente apresentação, parabéns. Né? Uh, legal, o Clair aqui, legal, isso, o Clair aqui também, boa apresentação, parabéns. O Rivelino, o Rivelino, tudo bem, Rivelino? Ele faz uma pergunta, quanto é, ideal é a periodicidade de aplicação do CAL? É, melhor, menos quantidade e mais vezes? Tem alguma, alguma ah, ah, fala aqui, é, Mourinho? Tenho sim. É, geralmente a gente faz sempre pelo horário da manhã com o pH mais baixo, para você não correr o risco de jogar o pH lá em cima. Mas depende da tua análise de água. Né? Então você vai ver: ah, eu quero jogar 30 quilos hoje, daqui a três dias de novo. Você vai ter que tantear pelo seu viveiro e aí é junto com o técnico, com esse acompanhamento. Ah, mas eu faço uma vez na semana, não está adiantando. Vamos fazer a cada três dias, gente. Não está adiantando. Ah, mas eu quero fazer todo dia, tudo bem. Mas você não vai usar aquela dose de cada três dias. Então, se você faz a cada três dias 25 quilos, por exemplo, 15 quilos, 20 quilos, você vai fazer diário com menos quantidade, menos volume, né? Então você vai fazer aí seus 7, 10 quilos diário, vamos chamar assim 5. Né? Então, é, não é matemática, gente, por mais que a gente fale aí que, que a gente queira subir, o ideal é que a gente não suba a alcalinidade mais do que 10 ppm dia. né Essa foi uma conversa que quando eu fiz uma reunião com os técnicos da Copacol, os extensionistas, naquela reunião, aquela vez, né, Nestor? A gente hum. conversou sobre isso. Eu não posso ficar variando demais a alcalinidade numa pancada só, porque o peixe também sente, né? O peixe é nosso foco, né, gente? Então, é, é, eu tenho que subir na minha alcalinidade sem subir mais do que 10 miligramas de alcalinidade por dia. Então, vai chegar um, chegar um momento que você não pode aplicar 100 quilos de hidróxido de cal, né? Vai ter alteração de pH e você vai subir demais a alcalinidade naquele momento. Vai variar parâmetro demais. Quem vai se estressar é a tilápia e vai te estressar na sequência, porque você vai ter que corrigir problema depois e não tem água para fazer isso, né? Então é esse Opa. balanço de atividades aí que a gente tem que ter. Mourinho, para a gente ir finalizando aqui, eh, o Eduardo Souza ele ele diz o seguinte: tivemos mortalidade elevada após a aplicação do cal, é, aplicando conforme a orientação técnica. Branca queimada, o que, o que pode ter acontecido? Né? Com certeza foi o pH já estava elevado, né? É, aplicou demais ou não diluído ele, né, ou não não, não fez um, uma hidratação primeiro, é, houve algum manejo aí errôneo, né, de aplicação, porque a cal virgem é numa concentração é, até pequena, ela não vai ter muito problema. O que, que acontece? Se você não aplicar direito, homogenizando o viveiro, né, com os geradores ligados e etc., se você aplicar toda a quantidade do viveiro num cantinho do viveiro, gente, aqueles peixes que estavam no cantinho do viveiro, vão sofrer. Outra, está no horário de alimentar, os peixes estão boqueando, né? Está ali pedindo comida, você vai jogar o carro em cima deles, também não dá certo, né? Então, são cuidados que a gente tem que ter, né? É, nessa aplicação. Lembrando, ele tem um poder de desinfecção, tem pesquisadores e pessoal que vai falar para vocês, olha, é melhor jogar tudo que você tem de calcário lá no início do viveiro e não jogar hidróxido de cal durante o cultivo só que quando você fala de tirar 35 toneladas, 60 toneladas 75 toneladas de peixe por hectare você vai tendo tanta deposição de material orgânico lá no fundo do viveiro que já essas interações são todas em separado, em loco você corrige o fundo, mas você tem que corrigir a água então você tem que ter esse cuidado então foi algum equívoco tá Nesse manejo de aplicação, né? Ou na orientação aí do técnico, né? Então, tem que tomar cuidado com isso. Então, não dá para aplicar final do dia, gente. Essas aplicações são no primeiro horário da manhã, com o pH mais básico, mais, mais ácido que vocês têm. Como é que estava o momento do, do da aplicação? Porque essas quantidades que são recomendadas, né? Elas não podem ultrapassar aqueles 10 ppm de alcalinidade dia, tá? E não pode ser com o pH elevado do viveiro, para não ter alteração e não ter esse efeito. E não jogar em cima dos peixes na hora que eles estão pedindo comida. Né? Então, pode ter tido alguma mortalidade aí nesses momentos, que não pode ser feito isso de maneira alguma. Ok, Mourinho. É, Mourinho, as perguntas acho que finalizaram. E nós temos aqui para coroar os assuntos abordados trazemos aí alguns depoimentos de produtores que fazem o uso da cal hidratada. Então vamos, tá, vamos assistir os depoimentos aí por favor Nestor antes de entrar deixa eu só lembrar de agradecer à universidade a DSM e a Copacol pela oportunidade tá muito obrigado muito obrigado boa tarde eu sou o Emir Paulo Schneider Integrada da Copacol. Nós estamos no quinto lote da, da piscicultura e no início da atividade a gente tava, tinha mais renovação e renovava mais, inclusive tinha mais água né? porque agora faz uns dois anos que está chovendo cada vez menos e agora é o terceiro lote que nós começamos a trabalhar com cal hidratada e aí diminuiu aquela subida vertical de, de nitrito e amônia então estão conseguindo manter um nível embaixo com uma calidade sempre mais alta, com menos renovação de água, porque está bem difícil a água. Sou Marcelo Amado e estamos no sexto lote. E a partir do quarto lote começamos a trabalhar com o cal hidratado. Antes, trabalhávamos bastante com renovação intensa, abaixando o tanque, elevando o nível de água com bombas e trabalhava com bombas desde o horário diurno até o noturno. Aí, hoje, Estamos trabalhando com o cal e é muito mais tranquilo. Ajuda na equilíbrio do pH, aumenta a alcalinidade da água e tudo equilibra no meio ambiente aquático. Desde amônia, nitrito, fica tudo mais tranquilo. Hoje a gente tem uma, uma vida até mais tranquila perante a qualidade de água e a ambiência dos nossos peixes. Tudo fica melhor hoje com o cal hidratado. Meu nome é Genésio Muratelli agricultor, piscicultor aqui do município de Tupancino, distrito de J.S. Eu comecei a usar o cal no meio lote para frente e a alcalinidade subiu muito, melhorou bem, o peixe desenvolveu melhor e, e deu uma economia muito grande na energia, no bombeamento de água. O meu nome é Renato Tonelli, sou piscicultor aqui do município de Jesuítas. Nós estamos trabalhando aí há um ano e meio na atividade o é, primeiro lote da gente tivemos bastante dificuldade em questão de amônia, nitrito e naquela época a única solução que tinha era fazer descarga da água. Nós chegamos a trabalhar aí, que nós mas bombe, é, bombeamos na noite, trabalhar 30 dias no mês bombeando, era, não tinha o que fazer, era a solução e ainda não, não ficava bom. Aí da metade do, do lote anterior para frente começamos a trabalhar aí com cal hidratado. Aí foi melhorando a qualidade de água, a alcalinidade subindo e foi resolvendo o nosso problema. Aí tiramos aquele lote, estamos com outro aqui com quase 120 dias, é, sem bombear a água, fazer descarga nenhuma vez, é, só tra tratando a água mesmo. E estamos tendo às vezes problema com a amônia ali, mas só que ela se resolve muito rápido. A alcalinidade estando alta, ela de repente perde um pouquinho ali da alcalinidade, mas só que já consegue revirar a amônia, a nitrito. Nós estamos bem contentes e acredito que está no caminho certo. Tem que contar também que paramos de bombear água, né? Com essa seca que estamos tendo. É, a economia de água está sendo muito alta. Nós estamos bem contentes com isso aí. aí, hey, Mourinho! Que legal. É, fica muito bonito. Bom, fica Parabéns. Bom. Obrigado, Mourinho. Os produtores agradecem e fica à vontade se quiser fazer alguma consideração aí, no Mourinho. Não legal, é Nestor, eu acho que é parabéns ao grupo, né? A Copacol, principalmente, e aos parceiros dela, né? Nessa, nessa, nesse caminho, né? E essa aceitação dos produtores em aderir a manejos a mudar um pouquinho o manejo, e, e, é, e é como os produtores colocaram ali, né? No vídeo, eu acho que quando você começa a monitorar e você começa a fazer a aplicação monitoreada, né? Não é só vou copiar o meu vizinho, né? Tem toda essa questão de quero fazer igual, vou monitorar, vou ter as análises, vou ter assessoria. Né? Então, acho que esse conjunto aí da, da, da cooperativa faz a cooperativa ficar mais forte a cada dia. Né? E acho que, é, tendo um aumento da estabilidade de produção, aumenta a demanda, aumenta a qualidade do produto que vai ser gerado. É, são dados que eu acho que com as corridas desse ano, Nestor, acho que daqui a pouco a gente vai falar em diminuição no número de brotes de enfermidade, diminuição de problemas disso ou daquilo. Claro, é biologia. Então a gente sempre vai ter aí os outros manejos corretivos para fazer para outros pontos, né? Então, quanto mais a gente conhece, mais a gente previne, mas também a gente tem que lembrar que estamos tratando de animais, né? Então podem haver surtos, mas a ideia é que cada vez haver, tenha menos problema com essas. Com esses critérios, né? Amônio, nitrito, bacteriosa, então, cada vez é uma produção mais estável, né? Estabilidade, eu acho que é a palavra. Parabéns. Bom, Amorinho, obrigado. E são coisas que ainda vamos colher, né? Então, a gente começou aí controlando um processo, entendendo um pouco da redução de volume de água e o que vem por aí, né? Em enfermidade, em GPD, algum outro produtor já riscando dizer algumas coisas. É, mas vamos conter a ansiedade, vamos acompanhar isso, porque eu acho que Perfeito. ainda tem muito fruto bom para colher, né? Perfeito, Nestor, coisa linda. Bacana. Aqui agradecendo aí no chat para fechar o Gustavo, Gustavo da DCM, obrigado, né? Valeu, ah, o e isso, obrigado, professor e Nestor, por show de bola. Enfim, é, aqui para. Chegamos então ao fim da live de hoje. Né? Agradeço ao José Luiz Mourinho por aceitar o nosso convite Obrigado, a vocês. Também agradeço aos nossos produtores que aceitaram fazer o vídeo, né? Muito bacana a DSM, nossa parceira de sempre nos nossos principais desafios. Em especial, Legal. a todos os senhores que estiveram conectados aqui com a gente. Um grande abraço a todos e até a próxima oportunidade. Um abração aí, pessoal. Valeu, tudo de bom.